dia de muita celebração, o reitor visitou, teve um feedback positivo. Qual que é a sua avaliação como diretor do Colégio Técnico? Olha, é uma enorme satisfação, como você disse no início, porque depois de 3 anos, quase 4 anos aí de gestão, investindo muito na infraestrutura do colégio, mas também na estrutura organizacional do colégio, na proposta pedagógica do colégio, hoje a gente está apresentando um colégio revitalizado, moderno, né, equipado, com os ambientes melhorados, que oferece melhores condições para o trabalho e para o estudo. Isso é fundamental. Ter o reconhecimento da universidade e dos reitores que representam a universidade neste momento é muito importantíssimo para o colégio. O colégio é um colégio técnico da Unicamp, é uma das 5 unidades que fizeram parte da criação da Unicamp, completa agora 55 anos de atividades, e ter esse reconhecimento, essa valorização da reitoria é fundamental para todos nós. Então é um dia importantíssimo para o colégio e para a cidade de Limeira, porque a Unicamp ela tem uma atuação muito ampla em toda a região, no Brasil, e ter o reitor aqui em Limeira é significante também. Qual a avaliação da senhora depois dessa visita, de conhecer as instalações aqui do Coutinho revitalizadas agora? Bem, primeiramente eu queria agradecer o convite de estar aqui presente para poder visitar as novas instalações do Cotil, um dos nossos colégios técnicos, né? Dizer que estou realmente impressionada com a qualidade, com o cuidado, com a modernidade das instalações. É um orgulho para a Unicamp e, como vice-reitora, eu me sinto orgulhosa de ver uma equipe de professores, né, que trabalharam tanto para conseguir revitalizar essa escola, que ela foi iniciada juntamente com a abertura da universidade, né? Ela é bastante antiga, assim como outras escolas, algumas escolas que foram abertas no mesmo período. Então, eu também quero desejar que tudo isso que vocês construíram, que ele seja mantido, que seja de um novo ânimo aos alunos e professores e funcionários que aqui trabalham, né? Você poder trabalhar num ambiente alegre, ter essa oportunidade de ver as cores, cada sala de aula, cada quadrante com uma cor. Então, você tem o amarelo, o verde, o vermelho. Uma sala de aula, ela não é cinza, ela tem aí uma cor, né? E a gente sabe a importância da alegria que traz a coloração. Eu estou muito feliz de ter vindo aqui, conheci mais alguns professores, outros profissionais que ali trabalham também, que eu não conhecia, e de ver a qualidade, né, o capricho e que foi feita essa manutenção. Vocês estão de parabéns. A Unicamp está de parabéns por ter vocês. Muito obrigada. Qual a avaliação do senhor depois de visitar todos os espaços revitalizados aqui do Cotinho? Então, você pode ver aqui pelo sorriso que eu fiquei muito feliz. Fiquei muito feliz por várias razões, né? Nós estamos aqui no Cotinho, que é a primeira unidade da Unicamp a voltar a ter atividade de ensino presencial. Então eu rodei a sala e tive contato com os alunos que estão entrando agora da enfermagem, os alunos do terceiro ano do curso de informática. Então é muito bonito ver isso. A vida voltando aos colégios técnicos, aqui o Cotil, Cotuca em Campinas, e voltando aos alunos de graduação também. Então, esse é o motivo. Universidade e colégio técnico sem aluno perde a vida, né? Então, é bonito ver a vida. Segundo, é bonito ver o Cotil todo renovado, reformado, a sua estrutura muito bem montada, não só a parte prédio, móveis, mas a parte de informática, algo que é muito importante para o ensino hoje em dia. Então, as salas com uma boa estrutura para os professores usarem, para os alunos terem acesso à rede, terem acesso a equipamentos de informática, de mídia, né, mais avançados, e isso é pegando aí o colégio como um todo. A outra coisa, os espaços de vivência, né? Também, porque um aluno que gosta de estar na escola é um aluno que gosta de aprender também.
Então isso nos traz muita felicidade. Queria parabenizar a direção do Cotil por ter conseguido realizar tudo isso, né? Então é algo que só pode trazer muita alegria para a administração atual do Unicamp também. E para a gente finalizar, dá para vislumbrar novas melhorias, a continuidade desse divisor de águas que começou? Então, a ideia é essa, né? A ideia é que a gente continue realizando isso. Fizemos, num primeiro momento, algo muito focado naquilo que a gente chama dos recursos humanos. Um colégio, uma universidade, ela basicamente depende, para ter êxito, né, das pessoas. E as pessoas são os seus professores, os seus funcionários, os seus alunos. Então, nós focamos na recuperação das condições de renda dos nossos funcionários e professores, por as progressões, o reajuste salarial que foi concedido agora recentemente, reajuste do Vale Alimentação e medidas desse tipo. Mas é muito importante garantir uma boa infraestrutura. Então, inclusive pensando nisso que foi feito no Cotil, a nossa deseja é fazer isso em toda a universidade. Retomar as obras, retomar as condições de infraestrutura na área de informática, né? E apostar que usando cuidadosamente o orçamento, um orçamento que melhorou, nós possamos também dar vazão a essas necessidades. Algumas continuam aqui no Cotil, né? Eu sei que fizeram bastante, mas já tem planos. Então, o nosso objetivo é dar continuidade a isso. Tem um terceiro, talvez, aspecto que eu falei. Então, falei já pessoas, né? Falei da questão da infraestrutura em geral. E uma preocupação grande e afeta aqui o Cotil também é a questão da permanência estudantil. Né? Passamos 2 anos de pandemia, a gente sabe que a renda das pessoas aí fora diminuiu, a gente sabe que os nossos colégios técnicos hoje têm uma política de inclusão muito importante, então o nosso desejo é, à medida que seja necessário, também ampliar as políticas de assistência aos estudantes, social, pedagógica, psicológica. Nós queremos inclusão e queremos que os nossos alunos se formem para ter um impacto importante na sociedade.